Comissão de Defesa, Controle e Proteção de Animais da Câmara Municipal de Juiz de Fora, representada pela vereadora Kátia Franco, visitou o canil municipal juntamente com os vereadores Pardal e Marlon Siqueira para reforçar a importância do trabalho voltado para a proteção, acolhimento e adoção. Kátia Franco é defensora da causa animal há 10 anos. Ela fala sobre as expectativas dos trabalhos à frente da comissão. É a causa que eu defendo com amor, com carinho, com dedicação. Então, ter essa união da comissão, das pessoas, é muito importante. E assim, estar unido realmente com a comissão para poder buscar as melhores soluções para os animais, para mim é uma honra e uma alegria muito grande. Em primeiro lugar, que a gente tem que fazer muito é conscientização, castração e o trabalho para se doar, achar lar com amor, carinho, dedicação e segurança para os animais. Eu acho que esse vai ser um grande desafio do meu trabalho e da comissão. Marlon faz a avaliação do canil e cita a importância das campanhas de conscientização sobre adoção e reprodução. É a nossa primeira visita, né, dessa legislatura ao canil municipal. A nova comissão está aqui verificando em loco, né, quais são as oportunidades que nós temos aqui de ajudar, vendo, verificando também com relação aos problemas que existem, uma superlotação. Então a gente percebe que faz-se necessário campanhas de conscientização, campanhas de adoção pela cidade para que a gente possa assim, diminuir, né, e dar oportunidade para esses animais estarem nos lares das nossas casas, dos nossos munícipes de Juiz de Fora. É muito importante a comissão estar junta, unida, para que possamos sim angariar recursos, para que possamos melhorar as infraestruturas, recursos para os remédios, a medicação é muito cara, então é muito importante também, a gente sabe que essa demanda é muito grande e falta recurso nesse sentido, então também para que a gente possa também intensificar os programas de adoção. O veterinário auxiliar Expedito fala sobre a triagem no recebimento dos animais e a importância do amor no atendimento. A gente recebe a solicitação de ajuda, de socorro aos animais via telefone e aí a gente resgata esse animal, sendo doente, atropelado, animal no cio, animal que esteja precisando de atendimento, abandonado na via pública. Esse animal é socorrido, a gente traz até o canil, a gente faz uma triagem e ele recebe um tratamento de acordo com o grau do que ele necessita. Se for uma lesão grave, um politraumatismo, um atropelamento, ele é encaminhado para uma clínica veterinária que tem uma parceria com o canil, onde é feito todos os procedimentos e depois de realizados os procedimentos, ele volta para o canil, onde a gente faz a recuperação e depois, posteriormente, ele é encaminhado para a adoção. Vereador Pardal parabeniza os servidores do canil e convida a população a fazer a adoção. Parabenizar os servidores aqui, que tem um tratamento, um carinho muito importante. Isso é fundamental para que o trabalho tenha um desenvolvimento positivo. Deixar também assim, a sugestão, né, que as pessoas que possam também buscar adotar um desses animais, porque são animais que estão dóceis, animais que realmente precisam da atenção de um ser humano e, consequentemente, essa é uma das expectativas nossas, para que a gente possa também contar com as pessoas que possam ter esse sentimento e a adoção também será muito importante.